Qual é, Priscila? Viu algum inimigo correndo por aqui? Viu se ele ficou em algum lugar? Ele passou direto, moço? Tá certo, bora lá. Beleza, Sarginha. Cavalo comeu tua cabeça? Fica na tua, Pete. Você já foi? Já. Quer uma água? Bora lá em casa, pra você voltar mais seguro. Tá com fome? Só tem açaí? Eu adoro açaí. Quero sim, obrigado. Mas por que você tá me ajudando? No passado, eu era do bagulho doido. Parece que foi o destino que nos colocou aqui. Qual é o seu nome? Arnaldo, mas pode me chamar de Mortandela. Por quê? Porque eu acho Mortandela desguiado, de rocha, principalmente com açaí. Eu tenho Mortandela aqui. Vou ficar com você. Esse aí tá muito é massa. Eu te tenho uma fábrica ali que me fornece. O que eu posso fazer pra retribuir a sua ajuda? Bom, eu tenho um sonho de transformar aquela construção que estava escondido em uma escola de arte, os jovens passarem lá o tempo livre. Por que que a gente não fala com seu tio pra ele nos fornecer o açaí pra gente vender e arrecadar um dinheiro? Desse jeito que você faz, com o Mortandela, vai vender muito. Quanto tempo? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. E que surpresa! Pode falar, o que você manda? Você acha de a gente retomar aquele nosso plano de construir uma escola de arte da profissão? Essa ideia é boa. Valeu, tá fechado. Tchau, Isabel. Tchau. Calma, calma, calma. Deixa que eu te ajudo. Sim, amei a novidade e criatividade de vocês de vender açaí com mortandela. Que Deus abençoe vocês. Se continuar assim, vamos construir a escola de arte mais rápido. É, deixa eu levar lá pra esses filhos ali que eu não posso ficar muito tempo de touca na rua, não. Égua, Pete! Aquele monstro de noio, o final da mortandela? Égua, mano! É o bicho mesmo, o cara tá vivo e os caras lá fazendo o funeral dele pensando que ele tá morto. Bora lá avisar o chefinho. Então vamos. Amigo, meu irmão, ele era tão louco. Eu falei tantas vezes pra ele sair dessa vida inacessível. Estamos aqui neste dia para honrar nosso amigo Arnaldo, mais conhecido como Mortandela, que foi mais uma vítima da violência urbana desse nosso país. Ele foi embora e deixou saudade. Sem o amigo, ele era tão jovem. Queria pedir um minuto de silêncio para a nossa mãe. Será que esse bicho morreu mesmo? Sim, mano. Tenho minhas dúvidas. Não acredito em enterro sem caixão. Também não. Chefe, acabei de descobrir que o lesado do Mortandela tá vivo e se escondeu numa construção. É aquela lá que a gente falou com aquela moleca? É lá mesmo. Bora lá então. Deixa eu ver, mano. Você tá escondido esse tempo todo aí, né, mano? Cala a boca, Sartinha. Foi eu que falo. Bandidinho, desgraçado. Eu posso até estar escondido, mas não é só isso. Tá vendo esse lugar que a gente tá? Logo, logo isso aqui vai ser uma escola de artes, onde vai dar aula de cinema, de teatro e música.
para todos os jovens e crianças que ficam de touca o dia todo depois da escola, nas praças sem fazer nada, ou pior, bebendo e usando droga. Pensa no teu irmão, cara. Qual foi, meu irmão? É só uma criança. Pensa no futuro dele. Imagina ele daqui a algum tempo. É essa a vida que tu quer pra ele? Tua palavra me convenceu, mas vou te dar um prazo pra tu colocar isso aqui funcionando pra molecada aqui. Mas se for conversinha tua, vou atrás de ti, nem que seja no inferno. Bora, Sarginha, vai bora. Vacila não, meu irmão. Minha sobrinha, que orgulho, fazendo muito para essa cidade, vocês. Parabéns, né? Obrigado. Obrigada. Parabéns, amiga. Eu sabia que você ia conseguir. Valeu cada segundo e cada minuto do seu tempo. Parabéns, que tá lindo. Realmente ele conseguiu. Bora lá. Parabéns.